vocês, eu espero muito que sim. Eu sou Edu Gentil, você está no canal Cozinha do Edu. Sejam muito bem-vindos no meu, no seu, no nosso canal. Meus amores, e a receitinha de hoje, confesso para vocês que resolvi gravar aqui de última hora. Tive a ideia aqui de fazer um bolo simples, porém gostoso para o café da tarde. E sem muito planejamento, sem muito assim, vou fazer de um jeito ou de outro. Enfim, decidi na hora aqui como que eu vou fazer ele. E eu acho que vai ficar super gostoso, com direito à cobertura. E resolvi gravar para vocês para ver no que vai dar. Então, bora para a receitinha? Aqui no meu bowl eu tenho 2 ovos inteiros, né? Como vocês podem ver, deixei ele até inteiro ainda, olha. As gemas, tudo, os ovos estavam bem grandes. Se os ovos que vocês tiverem aí forem pequenos, vocês podem colocar até 3, ok? Então, 2 ovos inteiros, 1,5 xícaras de açúcar, que a gente vai colocar aqui. E esse açúcar pode ser o cristal fino, demerara, refinado, enfim, o açúcar que você está acostumado a fazer na sua casa, o açúcar de sua preferência. Então agora a gente vai bater aqui com o auxílio de um fouet para deixar um creme leve e esbranquiçado. Meus amores, bati aqui muito bem por 3 minutinhos e dobrou de volume, ficou esse creme levemente esbranquiçado. Agora a gente vai estar entrando com 1/4 xícara de óleo. E a gente vai voltar aqui a misturar com o auxílio do fouet, né, até agregar aqui esse óleo à nossa massa. Meus amores, agora a gente vai estar entrando com 1 copo americano desses de requeijão, olha. De leite integral. A gente vai dar uma misturada aqui com cuidado. E vamos estar entrando aqui agora com 2 xícaras de farinha de trigo. A gente vai entrar inicialmente com metade dessa farinha. E depois com o restante. Meus amores, olha que massa linda que ficou o nosso bolo. Olha só. Ele é um bolo de canela com banana. Eu vou estar entrando com canela aqui um pouquinho na massa. E as nossas bananas. E eu vou colocar em média 1 colher de sopa rasa de canela em pó. Não vou colocar muito para não ficar ficando forte. É o suficiente. É só para lembrar daquele leve gostinho da canela, que também vai ter as nossas bananas aqui no meio. Meus amores, ó, já terminei de agregar a nossa canela. Agora eu vou estar entrando aqui com 1 colher de sopa de fermento em pó químico. E vamos agregar aqui e misturar por uns 30 segundos, é o suficiente. Só a gente, até a gente perceber que misturou-se tudo a massa. Será que vai dar certo esse bolo, meus amores? Ruim não tem como ficar, né? Mas será que vai ficar lindão? Acho que vai, né? Olha só. Misturado. Massa do bolo linda, perfeita, cheirosa com a nossa canela. E agora, finalizar, a gente vai entrar com as nossas bananas. Meus amores, aqui eu tenho 3 bananas cortadas em rodelas. E elas são bananas nanicas. E como vocês podem ver pelo tamanho das rodelas, ó, elas são aquelas bananas nanicas bem pequenas, né? Elas estavam bem fininhas, mais pequenas. E elas estavam já no ponto quase de fazer doce. Quase entrando naquele ponto mole de fazer doce. Aí eu aproveitei para estar fazendo esse bolo e colocando, tá ok? Então, 3 bananas nanicas. Se as suas bananas nanicas estiverem grandes, você pode estar colocando 2. Ou se preferir, também pode estar utilizando banana prata, ok? E agora é só misturar assim toda a massa e despejar agora na nossa forma para levar essa delícia aqui para assar e a gente vê o resultado depois.
sendo que o meu forno já está pré-aquecido a 200 graus por 10 minutinhos. E o meu forno aqui é elétrico, então eu liguei ele na base mais embaixo e também o meu grill em cima. Se o seu forno for convencional, também a 200 graus, pré-aqueça 10 minutos antes até que você prepare o seu bolo. E aqui eu tenho uma forma untada com margarina e enfarinhada. E essa minha forma tem 9 centímetros de altura, forma redonda, por 23 centímetros de circunferência. Olha só que massa linda, meus amores. Olha isso. Banana com canela super combina, né? Agora eu vou passar aqui o nosso pão duro. Como que chama essa espátulazinha aí na cidade de vocês, meus amores? Pão duro. Eu tô rindo aqui da minha mãe. Ela tá vendo eu falar aqui, ela tá dando risada. Como chama essa espátula aí na cidade de vocês, meus amores? Pão duro, lambe-lambe. Eu conheço como pão duro, raspa tudo e lambe-lambe. E vocês aí? Como conhecem ela aí na cidade de vocês? Que a gente sabe que de uma região para outra muda-se os nomes, né? Deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero saber. Agora é só levar passar por 35, 40 minutinhos. Enfim, forno, cada um conhece o seu, fica aí de olho. Passados os primeiros 30 minutos, ficou douradinho por cima, faz o teste do palito, fura, saiu limpinho, tá pronto. Claro que eu volto mostrando o resultado dessa delícia. Amor, o nosso bolo saiu do forno e vocês têm que ver que lindeza que ele ficou. Mega fofinho e saboroso. O perfume de canela com banana que tá no ambiente é simplesmente maravilhoso. Aqui na minha panela, ainda fora do fogo, eu coloquei uma xícara de leite em pó. Aqui eu estou utilizando o Ninho, mas pode ser o leite em pó da sua preferência que vai dar certo do mesmo jeito. Uma xícara de açúcar. Pode ser refinado, cristal fino, demerara, enfim. 6 colheres de sopa de leite. E 2 colheres de margarina, que eu esqueci de pegar. Vou lá pegar e já vem. Pronto, meus amores, e 2 colheres, olha, de sopa de margarina. Prontinho, agora é só a gente dar uma leve misturada aqui antes de levar para o nosso fogo. E não se preocupem aí, meus amores. Se ela ficar aí muito empelotada, muito espessa, no primeiro momento parece que não vai dar certo, olha só. Mas ao levar no fogo, vai derreter essa margarina, contato com o leite e vai chegar ao ponto da nossa calda. Então agora, bora pro fogo. Com o fogo ligado, a gente começa a mexer aqui sem parar. Essa é a nossa calda. Já vai começar a derreter aqui a manteiga, tudo, e transformar-se num líquido. Me disse, tem como um bolo desse ficar ruim, meus amores? Bolo, uma massa leve, fofinha, de canela com banana. Essa casquinha de leite Ninho que vai por cima agora, não tem como, né? Não tem como ficar ruim. Meus amores, aqui eu precisei colocar, se acontecer com vocês, façam a mesma coisa. Eu precisei colocar mais um chorinho de leite e misturar até dar esse ponto líquido, olha. Porque às vezes não precisa, vai depender muito. Às vezes a gente fala, medir lá uma xícara de leite em pó, uma xícara de açúcar. E acaba sempre passando um pouquinho, né? A gente sabe como funcionam essas coisas. Então, se acontecer com vocês, dela demorar para derreter, ficar muito espessa, vocês façam isso que eu acabei de fazer e acrescente mais um chorinho de leite aí. Ok? E agora, de fogo médio para baixo, a gente vai mexendo sem parar aqui. Levantou a fervura, mexe por mais uns 2 a 3 minutinhos e tá pronta essa calda maravilhosa pra gente colocar em cima do nosso bolo, tá ok? Eu volto mostrando o resultado. Amores, começou a levantar a fervura, olha só. Ela já tá dando uma leve borbulhada. Agora a gente começa a mexer mais ainda, sem parar, por mais 2 a 3 minutinhos, tá ok? 2 minutinhos tá ótimo. E aí você já desliga o seu fogo. Então eu vou aqui terminar de mexer os meus 2 minutinhos e a gente já vai lá pro nosso bolo, para vocês verem que lindeza que ele ficou. E despejar essa calda maravilhosa por cima.
Tá chegando a hora da maldade. Me aguardem. Ficou por exatos 30 minutos aqui no meu forno. E olha só que maravilha, que bolo lindão. Super fofinho, olha. E o aroma de canela com banana tá simplesmente impregnado no ar. Meus amores, brincadeiras à parte, olha só como ficou a nossa cobertura de leite ninho. Olha isso, que maravilha. Olha lá, meus amores. Assim que a gente colocar ela por cima do nosso bolo, ela vai endurecer um pouquinho mais, ganhar mais consistência. Tá ok? Mega cremosa, super gostosa, saborosa. Aquela hora que eu comentei com vocês que pode ocorrer, se a gente passar um pouco com leite em pó, para vocês entrarem um pouquinho com água, ela começou a dar uma leve garradinha no fundo, olha, onde ficou esses pontinhos. Mas eu não vou retirar porque esse gostinho aqui de garrado somente nesses pedacinhos aqui fica delicioso. Quem não gosta, né? Então vamos despejar aqui por cima do nosso bolo. Olha só, meus amores, fiz furo nele, para penetrar um pouco essa nossa cobertura. E agora é só a gente esparramar aqui pelo nosso bolo. Me diz aí se tem como um bolo maravilhoso desse ficar ruim. Combinação de canela com banana. Essa cobertura de leite ninho. Não tem, né? É só passar aquele cafezinho agora, fresquinho, e correr para baixo. Olha isso. E vocês viram como que ela rende? A cobertura rende bastante. Então, já vou partir aqui pra gente provar, que eu tenho outra receitinha para gravar hoje. Então, olha só. Olha a fofura desse bolo. Façam aí que vocês vão amar, meus amores. Tenho certeza que vocês vão amar. Vamos ver se vai dar certo aqui, porque o primeiro pedaço, a gente sabe que ele é mais complicadinho, né? Mas com fé e jeitinho, tá tudo certo. Olha isso, meus amores. Olha esse bolo. Olha a leve corzinha da canela. Olha a fofura. Olha lá as banana no meio. Chega de maldade, né? Aceito um pedaço, primeiro de vocês. Meus amores, que bolo é esse? Olha só, camadinha de banana aqui, tá vendo? Olha isso. Olha essa bananinha. A canela, pessoal, ficou bem, por isso que eu falei pra vocês, ficou bem pouquinho. Lembra que o gostinho da canela, ela tá presente, mas ela tá super leve. Olha que maravilha. Delicioso esse bolo, meus amores. Quem preferir, pode estar fazendo aquela famosa casquinha de chocolate. Eu hoje aqui fiz um bolo teste, deu super certo. Pelo visto, o creme vai ficar assim mais molinho, não vai ficar casquinha, mas super delicioso também, né? Vamos combinar. Meus amores, só uma coisa para dizer. Vocês têm que fazer, só façam. Só façam para vocês verem a maravilha, a fofura, o sabor que é esse bolo.
e canela com banana e essa cobertura de leite ninho, vamos combinar. Dificilmente não vai agradar alguém, né? Agora chega de maldade. Meus amores, essa foi a nossa receitinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Como eu sempre digo, feito com muito amor e carinho para vocês e por vocês. Curte, comente, compartilhe. Se inscreva aqui no nosso canal se não for inscrito. Ative o sininho, marca opções todas, que assim, toda novidade, todo vídeo novo que eu trouxer aqui para vocês, o YouTube te avise e você não fique por fora de nada. Combinado? Vou ficando por aqui. Deixo um beijo grande e carinhoso no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, até o nosso próximo Cozinha do Edu. Beijos, tchau, tchau.